Buenos dias. Buenos dias, já estamos no Uruguai. A gente não gravou passando na fronteira, não gravou nada disso, porque a gente... É, tem momentos que não dá ali, né? A gente tava tenso, botaram muito medo na gente, mas resumindo, foi muito de boa passar na fronteira. Super tranquilo. É, pessoal lá fazendo piadinha, dando risada, querendo que a gente curta o Uruguai mesmo. E foi super tranquilo. Super massa. E passamos a nossa primeira noite no Uruguai. A gente passou perto aqui da Fortaleza de Santa Teresa. A gente não ficou na Fortaleza porque não podia, que é a área do exército. Nós ficamos próximos aqui. E agora a gente vai comprar os ingressos para conhecer essa fortaleza. Vamos lá conhecer com a gente. Que é isso aí, Vitor? 100 pesos. É o que a gente vai gastar. Dá 12 reais. Então bora. 100 reais. E temos um amigo aqui com a gente. Oi, oi galera, bom dia. Tamo aí curtindo essa vibe dessa galera, gente fina demais, velho. Esse é o Felipe. Ó. Passa seu Instagram, bom. Felipe. Meu Instagram é a Viagem Química, galera. Tá vendo? Ele vai acompanhar a gente aí nessa visão hoje. Outros dias. Vamos pegando os dias aí, ver como é que é cada dia, né? Bora lá, então. Até onde a gente vai, a gente não sabe, mas vamos junto. Santa Teresa, também conhecido como Sombráculo, e muito legal, foi de graça para entrar, tem um castelinho ali, ó. Bora conhecer então. Vamos. Perdemos um pouquinho para caminhar até aqui, mas encontramos. E agora a gente tá vendo lobos marinhos. Então vou mostrar um pouco de Cabo Polônio para vocês. Thank you.
Música